bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Ai, morri. Nossa, o Douglas vai me matar, velho. Tá merda. Nossa, morri feio aqui, viu, mano? Foi. Nossa, bem que falaram pra mim não moscar aqui, viu, mano? Nossa, não deu nem tempo, mano, de fazer nada, mané. E morremos. Vai, Dudu, vai. Passou? Tô tentando, tá? Sobrevive. Bate, fuja aí. Tô tentando, tá? Tô dando mais jeito, tentando eu não tomar treta. Vai sair da frente, Bidu. Ah, mano. Quem vai? Morrer também. Caraca. Nossa senhora, que merda, cara. Esse jogo é tenebroso! Moral, viado. Aqui pariu, mano. Bom. Eu tenho que dar o timing pra fazer esse load. Tipo, chegar na box, dar uns hits e ir pra lá. É. Salvei muito, tá? Salvei muito. Tá? O que aconteceu? Bernardo? Eu vi você na red, mas foi tu? Na red. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br.
Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Vai na live do Draco ali, galera. Ai! É o bom, hein, Drácula? É o bom, hein? Vai abrir, Drácula. Aff. Triste. Não. Pensei que ia ser sempre na sanguínea. Mandei a live, Drácula. E o Murso, hein? Murso, hein? Foi o boss mais rápido, 14 minutos. Baixamos quase 2 minutos com o crossbow, com as diferenças de play aí. Só ficou mais assado pra minha mecânica, eu vou fazer aquilo lá. É bem... Baixamos de 16 pra 14, foi muito bom. Acho que o cross valorizou pra 75k de coin depois dessa, hein? 2 minutos do tempo da nossa vida. Tempo é dinheiro. Vou botar na tabela lá. Scroll de quanto? É. Aí, ó, a tabela, o pessoal dos drops. Foi mais rápido, 14 minutos. Acho que é, o crossbow é bem, bem diferente do Soul Priest pra mim. Ele é um pouquinho mais arriscado, porque eu não tenho morte, mas se eu não tomar reta, eu não vou morrer, tá vendo? O sustain compensa eu apanhar mais.